É isso aí, galera. Sejam bem-vindos à nossa live de feriado, então, hein? Por aqui, DJ Nicolau Félix. E lembrando a todos que amanhã, sabadão, tem feijoada na conveniência à toa, hein? Fique ligado, galera. Dia 27, vem aí, hein? Vote certo, vote consciente, meu irmão. Vamos vacinar, então, hein? Sejam bem-vindos à nossa live. A gente vai até altas horas hoje, hein? Aí, você que tá chegando agora no nosso chat aí, seja bem-vindo então, galera. E aí, José Carlos de Cáceres, DJ Jailton Santos de Porto Velho, então. E aí, Ari Osvaldo Moraes. Vamos chegar então, galera. Vamos mandar só as viajeiras aqui, só as viajeiras então. E aí, DJ Aguinaldo de Goiânia, Goiás, meu irmão. Seja bem-vindo ao nosso chat, então. Yeah!
É isso aí, DJ Moreno de Cáceres, mandando aquele forte abraço pra Sara. É a sua filha, né? Hoje é dia das crianças, meu irmão. Segura, Sara de Cáceres. DJ Moreno arrepia aí, ó. Na região do Mato Grosso, Cáceres. Devastating beauty now.
Nossa live especial de feriado, Dia das Crianças, então, meu irmão. Por aqui, DJ Nicolau Félix. Com o melhor do eletrônico pra você pirar o cabeção, então.
E aí, Carlos, e aí, Leandro Alves, e aí, Everton Rondon, Alexandre Loureiro, Edvine, Marlon Rondon. Compartilha aí, galera, vamos que vamos então, hein? Porque aqui o bicho tá pegando então. Essa é a sua live, especial Dia das Crianças então. Por aqui, DJ Nicolau Félix. Vamos embora. Three medics, DJ Revanche, yeah. Compartilha com a gente aí, DJ Revanche. Vamos que vamos então. We'll be right back.
E aí, DJ Revanche, e aí, Maíra Antônia, sejam bem-vindos ao nosso chat, então. E o bicho tá pegando, então. Vamos que vamos, então. Feriadão das crianças, é nóis. Eleições estão vindo aí, galera. É 17. DJ Leandro H, tipo de Cuiabá. Seja bem-vindo ao nosso chat, então, malamão. Chega aí, rapaziada. The body.
É isso aí, galera. Essa é a nossa live especial de feriado, Dia das Crianças, então. Por aqui, DJ Nicolau Félix.
taking control. E aí, Wagner Nepo, seja bem-vindo então, meu irmão. Seja bem-vindo à nossa live especial do Dia das Crianças. Como tá o Parque do Lago aí, rapaz? Por aqui, DJ Nicolau Félix. Hello. Anyway, in this play your all of Olay. Little honey whipping a little cabriolet. I don't mean who you
But I got something to say. Right. Swear to only give you hot shit every day. Afraid of us, you know this ain't a game to us. You strange to us, that's when we getting dangerous. Come on. Hey, yeah, watching my girl sipping my mouth. Sipping the slow. E aí, DJ Edson Latino. Segue, segue, segue o líder, meu irmão. Tá bom, só aí, DJ Edson Latino. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Dia 27 é 17. Vamos embora então. That's when we get in dangerous. Come on. Hey, yo, watching my girl sipping my mouth. Sipping it slow, them pretty bitches say hello. Let me wiggle in and display your oil of Olay. Little honey dipping in a little cabriolet. I don't mean to hold you up, but I got something to say. Swear to only give you hot shit every day. Afraid of us, you know this ain't a game to us. You strange to us, that's when we get in dangerous. Come on. Hey, yo, watching my mouth. Sipping it slow, them pretty bitches say hello. Let me wiggle in and display your oil of Olay. Little honey dipping in a little cabriolet. Vai que é sua, DJ Edson Latino. Moleque, vamos embora. Hoje é dia das crianças, feriadão. Amanhã sabadão ainda é feriado. Domingão feriado. E amanhã tem feijoada toa toa. Nós estaremos por lá então, galera. Feijoada toa toa. É só a conveniência toa toa.
Moraes de Vilhena. Como vai, dona Joana da transportadora? Vamos embora então. Galera conectado no Brasil inteiro, mundo afora, o nosso chat aí. É a nossa live mix eletrônica. Vai, DJ Nicolau Félix. Especial Dia das Crianças. Direto da Nico Caverna. Dia 27 a 17. E confirma 45 para governador, meu irmão. Amanhã tem feijoada. Feijoada à toa. É na conveniência à toa, meu irmão. Vamos embora porque está apenas sextou. Segura, DJ Latino, você também é um popstar da internet, meu irmão. Bruno Senna, de Várzea Grande. Como vai a nossa editora aí, meu irmão? Cadê você, estigado? Por aqui, Nicolau. A galera do Mato Grosso conectada em peso com a gente. DJ Moreno, de Cáceres. Galera de Cuiabá, Várzea Grande, Goiânia, Goiás, Porto Velho.
E aí, James Ferreira, seja bem-vindo ao nosso chat, meu irmão. Compartilha aí e avisa pra galera que o bicho tá pegando aqui no Facebook, então, meu irmão. Não tá fácil, não. É o dia das crianças. E amanhã é feriado, depois da... Amanhã é feriado, depois segunda-feira é feriado. E vamos embora. Dia 27 tá aí, é 17. Au! Facebook, e nós está andando longe, meu irmão. Itália, Espanha. Avisa pros espanhóis que nós está na E aí, Fernando Ribeiro, como que tá a galera de Sinop, Mato Grosso aí? A vida pra geral que nós tá na área, rapaz. Baby, you should let me, Manda um salve pra galera de Sinop aí, Fernandão. Baby, you should let me. É nós que tá, Luciana. Hoje é dia das crianças. Vamos embora então.
Mas tá anoitecendo e o som tá rolando, rapaziada. Tá caindo a noite e a saga continua. E aí, Washington Souza, como que tá a galera de Menteiras aí, rapaz? Como que tá a galera do Guaporé aí? Um peixe pra nós aqui. Manda um salve pro nosso vereador Rafael aí. Hold it down for the night. It's all things I ain't even bothered by.
É isso aí, galera. Valeu pela conexão, então, hein? Sexta-feira que vem tem mais, hein? E não se esqueça, dia 27 é 17h45, meu irmão. Amanhã tem feijoada à toa. A partir das 11 da manhã, na conveniência à toa.